Trazemos o nosso louvor,
vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Salvai os seus santos, salvai o Senhor. Salvai o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Sede propício, Senhor, aos vossos servos, e multiplicai neles os dons da vossa graça, para que, fervorosos na fé, esperança e caridade, perseverem na fiel observância dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, podemos nos sentar para ouvirmos as leituras. Primeira leitura, leitura do livro de Sabedoria. Não há Deus além de vós, que tenha cuidado de todas as coisas. A ninguém tendes mostrar que não julgais injustamente. O vosso poder é o princípio da justiça. E o vosso domínio soberano, tornar-vos indulgentes para com todos. Mostrais a vossa força aos que não acreditam na vossa competência e confundis a audácia daqueles que conhecem. Mas vós, o Senhor, a força julgais com bondade e governais-nos com muita indulgência, porque sempre podeis usar a força quando quiserdes. Agindo deste modo, ensinastes ao vosso povo que o justo deve ser humano, e aos vossos filhos destes a esperança feliz, que a vós o pecado dais lugar ao arrependimento. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, sois um Deus clemente e compassivo. Senhor, sois um Deus clemente e compassivo. Vós, Senhor, sois bom e docente, cheio de misericórdia para com todos os que vos invocam. Ouvi, Senhor, a minha oração, atendei a voz da minha súplica. Não. Senhor, vós sois um Deus clemente e compassivo. Todos os povos que criaste irão adorar-vos, Senhor, e glorificar-vos o vosso nome, porque vós sois um grande e operais maravilhas, vós sois o único Deus. Senhor, vós sois um Deus clemente e compassivo. Senhor, sois um Deus bondoso e compreensivo, paciente e cheio de misericórdia e felicidade. Voltai para mim os vossos olhos e tende piedade. Senhor, vós sois Deus um bom e compassivo. Graças a Deus.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Hoje o padre vai ler a versão mais curta do Evangelho. Naquele tempo, Jesus disse às multidões mais esta parábola: o reino dos céus pode comparar-se a um homem que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio o inimigo, semeou joio no meio do trigo e foi-se embora. Quando o trigo cresceu e deu fruto, apareceu também o joio. Os servos do dono da casa foram dizer-lhe: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde vem então o joio? Ele respondeu-lhes: foi um inimigo que fez isso. Disseram-lhe os servos: queres que vamos arrancar o joio? Não, disse ele. Não suceda que ao arrancardes o joio, arranques também o trigo. Deixai-os crescer também, ambos até a ceifa. E na altura da ceifa direi aos ceifeiros: apanhai primeiro o joio e arrancai-o em molhos para queimar. E ao trigo, recolhei-o no meu celeiro. Palavra da salvação. Podemos nos sentar, queridos irmãos e irmãs. Hoje, portanto, celebrando o 16º domingo do tempo comum, nós continuamos a ler o Evangelho de São Mateus, capítulo 13. Já no domingo passado, para quem veio à missa, nós ouvimos já o início da parábola do semeador. O semeador que espalha sementes pelo caminho. Algumas sementes são comidas pelos pássaros, sementes que caem em terreno pedregoso, em que a terra é rasa, então a semente cresce, mas logo seca quando o sol aparece. A semente que cai sobre espinhos, sufocada pelos espinhos, ela não é capaz de sobreviver. E finalmente a semente que cai em terra boa. É importante nós compreendermos que na parábola da semana passada, a semente significa a palavra de Deus. Em outras palavras, a semente sempre é boa, sempre carrega em si o potencial de crescer e de dar frutos. O que muda é o terreno. E o terreno, portanto, é o coração do homem. O coração do homem, que pode ser raso como o terreno pedregoso, que escuta a palavra de Deus, mas logo após, com as dificuldades da vida, esquece da palavra de Deus e essa palavra seca. O coração do homem, que também pode ser cheio de espinhos. Não é isso? A palavra de Deus que tenta crescer, mas os prazeres da vida, né, a ganância do dinheiro, sufoca essa palavra de Deus que não consegue crescer. E finalmente o coração frutuoso, né, o coração da terra boa, no qual a palavra cresce sem problemas. Essa era a parábola da semana passada. A parábola da semana, Jesus muda um pouquinho. Hoje, a semente não é mais a palavra de Deus. A semente somos nós. O trigo bom que nasce na terra são aqueles que pertencem ao reino de Deus. A má semente do joio, né, são os que pertencem ao maligno. Semana passada, portanto, o foco da nossa reflexão estava no coração do homem. Como é importante que nós, que temos muitas vezes o coração pedregoso ou cheio de espinhos, preparar e cuidar desse coração para que se transforme em terra boa, para que produza frutos. Hoje a nossa reflexão vai lidar com as dificuldades exteriores. Como é que nós, boa semente,
podemos viver em um mundo com tanta semente ruim. Nós, como igreja, somos essa semente boa que Jesus planta na terra, plantou na terra e é convidada a frutificar. Somos eu e você, o conjunto chamado igreja, a nossa família cristã. Essa é a semente que Jesus plantou na terra. Mas hoje Jesus nos revela que o maligno, da mesma forma, planta sementes malignas também na terra. O interessante é compreender que Deus permite que o maligno plante sementes malignas na terra. Por três motivos. O primeiro motivo pelo qual há maldade no mundo é para que o trigo, a boa semente, se fortifique. As provações da nossa vida existem para que nós possamos ter a oportunidade de optar pelo bem. O céu sempre foi uma opção, não é obrigação para ninguém. Por isso que existe o inferno. O inferno existe para aqueles que não querem ir ao céu. Jesus nunca forçou e nunca vai forçar ninguém a optar por ele. Por isso, todas as vezes que nós somos tentados a desistir do reino, e todas as vezes que mesmo após a tentação nós optamos por Cristo, nós crescemos mais fortes na fé. É por isso que Deus permite sementes do maligno crescerem no meio do trigo, no meio da igreja. O segundo motivo pelo qual Jesus deixa o mal crescer dentro da igreja e pede que nós esperemos que o trigo e o joio cresçam juntos para depois colhê-los, é que pode ser que a má semente se converta. É possível que a má semente se torne uma boa semente. O maior dos exemplos da nossa igreja é São Paulo. São Paulo começou como uma má semente. Mas se São Paulo tivesse sido colhido, arrancado da terra, morto, logo no começo ali da sua perseguição aos cristãos, hoje nós não teríamos um dos pilares mais essenciais da nossa fé. Paulo, que escreveu as cartas paulinas, que é o que realmente deu base, né? As escrituras, é o que deu base à teologia cristã que temos hoje. Em outras palavras, há esperança. Há esperança para a semente ruim. Talvez a semente ruim seja nós mesmos. Então nós ainda podemos mudar, sermos transformados, porque há potencial de vida, de fé dentro de cada um de nós. O terceiro motivo pelo qual Jesus não quer que nós colhamos ou arranquemos o joio antes da hora é pelo fato de que você que tem o seu jardim sabe, né? O que acontece quando a erva daninha cresce junto com a flor? As raízes, elas se entrelaçam, né? Então você corre o risco, quando você tira o joio, a erva daninha, você vai acabando tirando a flor boa também. Né? Mesma coisa. Nós, como seres humanos, nós não temos a capacidade de julgamento que Deus tem. Ele é o único capaz de sondar o coração humano. Ele é o único capaz de saber realmente quem traz em si bondade ou maldade. Não cabe a mim, não cabe
a você julgar. O julgamento cabe a Deus. Nós corremos o risco de condenar uma pessoa boa de coração. E nós corremos o risco de confiar em alguém que não tem tão boas intenções assim. É claro que o nosso julgamento se torna um pouco mais fácil, mais claro, a partir do momento que a nossa fé e a nossa espiritualidade vai se alinhando mais com o coração de Deus. Porque assim nós também conseguimos julgar a nós mesmos. E sabemos que tipo de semente nós somos. Com isso. Mas hoje, mais do que nunca, somos convidados a sermos aqueles que confiam em Deus, a permanecermos fiéis com a sua palavra, mas deixar o julgamento a cargo do nosso Senhor. Ele é o responsável. Por isso que na palavra de Deus essa semana, na sexta-feira, nós ouvimos a palavra que dizia: quero misericórdia e não sacrifício. O que rega, o que cultiva, o que faz germinar e brotar o jardim de Deus é exatamente a misericórdia. É o amor de Deus pela humanidade pecadora. Não é através dos dedos apontados ou das regras que a gente vai cultivar esse jardim. É Deus quem cuida de nós. Devemos estar atentos, entretanto, porque a maldade, a semente ruim, ela é extremamente semelhante com a semente boa. Muitas vezes a maldade entra na nossa vida e a gente não percebe, porque é muito sedutora e ela vem disfarçada de coisa boa, muitas vezes. Por isso que é importante para o cristão estar atento. Principalmente quando você tem um adolescente na sua família, um jovem que ainda não tem tanta maturidade para discernir entre o bem e o mal. Extremamente importante desde já que nós ensinemos aos nossos filhos a graça da fé, porque é a fé que vai nos ajudar a permanecermos no caminho de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, de pé, juntos, vamos professar a nossa fé. Creio em um só Deus. Queridos irmãos e irmãs, apresentemos a Deus nosso Pai as nossas preces. Ouvi-nos, Senhor. Para que ninguém julgue os outros com dureza e todos.
Jesus sai de ser justos e humanos, como Deus é inteligente para com todos. Oremos. Ouve-nos, Senhor. Para que Deus purifique o mundo dos seus erros, cure as doenças, afaste a fome, acabe as guerras e dê a paz no coração aos que a não têm. Oremos. Ouve-nos, Senhor. Para que os adultos, os adolescentes e jovens saibam descobrir e contemplar e respeitar as maravilhas criadas por Deus. Oremos. Ouve-nos, Senhor. Para que Deus nos faça entrar no lugar, nos leve a conhecer a nossa pequenez e a grandeza da vocação que Ele nos deu. Oremos. Ouve-nos, Senhor. Pedimos também pela proteção dos jovens, pela cura dos doentes, por todos aqueles que não têm quem se lembra deles. Oremos. Ouve-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pai de misericórdia, acolhei as preces que a vossa família aqui humildemente vos apresenta e nós pedimos isso por Cristo nosso Senhor. Amém. Canto do ofertório, podemos nos sentar. Um pouco mais. You can wait for me to be in front of the altar so we can... Dons que recebi pelo Espírito do amor, trago fruto. Ali não há nada para consagrar, não? Tem alguma coisa para consagrar ali? Hóstias ali ou não? Está todas vazias? Estão lá embaixo, estão vazias. É, essas estão vazias. Okay. Recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, nesta mesa quero pôr. Obrigado, Senhor. Obrigado, Ana Luísa. Deus abençoe. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth, and your hands have become the bread of life. Blessed be God forever. Frutos que colhi, nessa mesa quero pôr, nos teus dons que recebi, pelo Espírito. Thanks, pal. Blessed are you, Lord God of creation, for through your goodness we have received the wine we offer you for the divine, and work from the hands have become our spiritual drink. Blessed be God forever. Que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, que levastes à plenitude os sacrifícios da antiga lei, no único sacrifício de Cristo, aceitai e santificai esta oblação dos vossos fiéis, como outrora abençoastes a oblação de Abel.
e fazei que os dons oferecidos em vossa honra por cada um de nós sirvam para a salvação de todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Damos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo vosso Filho muito amado, criastes o homem à vossa imagem e o fizestes renascer para a vida nova. Por isso vos servem todas as criaturas, vos louvam todos os redimidos e vos aclamam os anjos e os santos. Com eles também nós proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos recebidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Robert e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Queridos irmãos e irmãs, de pé, com muita fé, oremos como o nosso Senhor nos ensinou.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Irmãos e irmãs, saudai-vos em Cristo Jesus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Corpo de Cristo. Amém. Da hora. Sangue de Cristo. O senhor pode tomar tudo, ok? Pode tomar tudo. Pode tomar tudo. Posso o quê? Tomá-lo. Beba, beba todo, já. Corpo de Cristo.
Quer pedir por isso? E sangue que vos dou, sou o pão da vida. Sangue que vos dou, sou o pão da vida. Deus fiel, Deus de amor, tomai, comer. Alguns avisos. O primeiro aviso é que o Padre Peter, nosso novo pároco, ele vai fazer uma peregrinação para a Terra Santa, tá? Em agosto. Então, ali na porta da igreja há uma cesta com os papéis em branco. Ele pediu que você, se você tiver alguma intenção especial, alguma oração especial, você pode escrever naquele papel, dobrar bonitinho e colocar na cesta. Tá, que ele vai lá depositar lá no muro, lá em Jerusalém, no Muro das Lamentações, né? Então, se você tem alguma intenção especial, ele vai levar a sua oração lá para Jerusalém também, tá certo? Não deixe de pegar o boletim na sua saída. Lá tem todas as informações sobre o Vacation Bible School,
para suas crianças do kindergarten até o 6th grade, ok? É uma semana, acho que é do 14 ao 18 de agosto, das 9 ao meio-dia. É muito importante, você tem que os netinhos, os sobrinhos, os filhos em casa, sem fazer nada durante o verão. É uma semana maravilhosa que eles vão aprender sobre a palavra de Deus. Você pode fazer aí os seus planos com a sua daycare, né? Com a sua babá, com a babysitter. Ela pode trazer as crianças aqui e depois ela vem e busca ao meio-dia, né? É uma coisa muito boa, vale a pena. $25 por criança para os gastos com comida e com material, né? Mas se você tem mais de 3 crianças na sua família, você não paga mais do que $60, tá bom? Outro aviso é que as escalas, os schedules dos leitores, as novas escalas dos leitores, você que é leitor e você que é ministro da Eucaristia, estão prontas, tá bom? Você pode vir pegar aqui após a missa na sacristia. Amém? Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nesses divinos mistérios e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Senhor, esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E de em paz que nosso Senhor sempre vos acompanhe. Bom domingo, boa semana a todos. Deus abençoe. Os com o pão da vida. Digamos ao Senhor, graças a Deus. Obrigado, gente. Fica com Deus. Fica com Deus. Fica com Deus. A gente se fala. Tchau. Fica com Deus. Tchau. Acelera. Fica com Deus, meu filho. Até mais. Bom dia. Fica com Deus. Acelera. Vai. Fica com Deus. Até mais. Fica com Deus. E aí, meu filho? Como é que tá? Firmeza, graças a Deus. Bom domingo. Bom domingo. Bom domingo. Deus abençoe. Bom domingo. Acelera. Deus abençoe. E aí, meu querido, tudo bom?